E aí esses que fazem leis contra a Bíblia, eles são engraçados. Veja se eu estou inventando. Eles vão fazer uma lei e quando vão chegar diante do rei, versículo 6, para fazer a lei, eles dizem assim: ó rei, vive eternamente! Vive eternamente! Isso significa o quê? Viva, ó! Ei, fala! Puxa! Ó rei, vive eternamente! Eles estão dizendo o quê? Viva, ó! Rei! Então eles estão desejando o quê para o rei? Vida, vida longa. Ó rei, vida longa. Ó rei, viva eternamente. Eles estão desejando o que para o rei? Diga vida. Ó rei, viva. Eles estão desejando o que para o rei? Vida. Vida tá bom. Ó rei, viva. Eles estão desejando o que para o rei? Vida. Mas a lei é para matar quem? A lei é para matar quem? Opa. Isso é satânico, isso é dúbio. Desejam a morte do Daniel, desejando vida para o rei. Só que a vida que desejam para o rei é bajulação para o rei assinar a lei que vai matar Daniel. Esse sistema político já dominou as nações. E é verdade. Nazistas, vida aos alemães, morte aos judeus, países islã, morte aos cristãos, vida. Feministas feias e fedorentas, vida às feministas, bebês no ventre, assassinados. É assim que funciona no mundo. Fecha a igreja, abre a boate. O bar pode fazer barulheira meia-noite, uma da manhã. Vigília, crente pulando, fazendo barulho, chama a polícia. Nossos direitos torcidos e humilhados. Mas as ideologias que se desenvolvam. E o que que Daniel faz? Ele vai continuar no seu princípio de orar. Se a lei disser que é pecado ler a Bíblia, nós vamos pecar lendo Bíblia.